Take a little walk to the edge of town and go across the tracks, where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks, where secrets lie in the border fires and the humming wires. Hey man, you know you're never coming back. Across the square, past the bridge, past the mills, past the stacks, on a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Deve estar pensando que esse é um lugar estranho para eu marcar uma reunião. Bom, as surpresas apenas começaram para você. Parece incomodado, Sr. Shelby. Pode sentar. Estão trabalhando juntos. Explodir o Garrison foi sua ideia. Você que me escolheu. Que estranho. Eu achei que os fenianos tinham princípios. Chega. E não misturavam vida pessoal com política. Eu disse chega. Acho que eu devo decidir quando já chega. Ah, quem está no comando aqui, hein? Quem está no comando? Deixa eu entender uma coisa. Você trabalha para um agente da coroa. Que tal voltar? É muito interessante. Vamos voltar a falar da nossa pauta. Pauta de quem? Existe uma linguagem que... Linguagem de quem? Babaca arrogante. Não estou acostumado a ser tratado desse jeito. Se acalmem. Eu vim escutar vocês, mas não fazer parte de um exército. Já chega! Jesus. Então. Há algumas semanas, o Sr. Shelby cumpriu uma missão militar em benefício dos republicanos pró-acordo aqui. Você... trabalhando para o rei. Essa é uma situação política única. E como você se sente? Assim não é possível. Vamos manter uma linguagem educada. Como você se sente? Nós temos um interesse em comum temporário. Posso tirar esse sorriso da cara dele? Quer que eu pare de sorrir? Então me explica isso. Graças ao sucesso da sua missão... Vamos te obrigar a matar de novo. Cala essa boca. Vamos fazer as coisas direito aqui, por favor. Se comportem. Por favor. Ninguém aqui quer respirar o mesmo ar que o outro. No entanto... No entanto, os irlandeses pró-acordo e o rei querem matar o mesmo homem. Não é isso? Por que ele? Perguntava por que na França? Sim. E a resposta é a mesma. Porque sim. E por que eu? Porque sim. Porque sim. Porque se alguém descobrir que fui eu, vão achar que foi um ato criminoso. E não um ato político. Não. Não precisa ter medo de ser descoberto, porque eu vou garantir que ninguém jamais descubra. Você vai receber imunidade absoluta depois disso. Mas durante a missão, você não vai ter ajuda de nenhum agente da coroa. E não podem saber do nosso envolvimento. Você foi escolhido, Sr. Shelby.
E não tem a menor escolha. Se recusar, morre. E os seus homens não vão nem chorar pela sua morte quando ele fingir que não viu. No entanto, eu me recuso. Senhor Shelby. E a sua licença de exportação, Sr. Shelby? Você fez um acordo com o Sr. Churchill. Aquele que fala muito, o Donald Henry, é um espião. Está trabalhando com os irregulares contra o grupo pró-acordo. Ele reporta tudo para eles. Isso não é possível. Os dois foram investigados pelo meu departamento. Meus homens vão aonde os seus não podem ir. Donald Henry encontra os irlandeses anti-acordo na salinha do pub Mother Red Cap em Saltley, duas vezes por semana. Esses inimigos irlandeses são primos e irmãos. Você está se metendo em um mundo que você não conhece. Se o que disse é verdade, eu vou resolver. Prove para mim que o espião morreu. E temos um acordo. Senhor Shelby. Oi, Billy. Cuidado.